vou no vermelho. Segura, menininha. Eu vou muito alto. Um, dois, três e... Eu tô indo muito alto, né? Olha lá, Bel! Olha lá, Nina! O quê? Olha lá! Oi, meninas, o que vocês estão fazendo aí? A gente está escondida do gurilão. Gurilão, ali. É. Vocês, por acaso, têm alguma banana aí? Não. Banana? Não. Vamos ver. Não. Não. Ih, complicou. É, moça, a gente não tem banana, moço. É. E agora? Nem uma bananada? Não. Nadinha? Nadinha. Nadinha de nada. Uhum. Mas nadinha mesmo? Nada, nadinha. Nadinha de nada. Só esse pirulito. Mas pirulito não é banana, né? Banana. É, não é, tem sabor de banana. Não, é de chocolate. Nina, Nina. Sim, papai. Comendo açúcar. Papai. Tá mentindo? Não, papai. Abre a boca. Só o que a gente tem. É, mas é pra gente. É, vai isso mesmo. Não, o quê? É da minha filha, das minhas filhas. Vou ver se dá certo com isso aqui. Mãe, é que o gurilão ir embora, é melhor deixar. Vou levar pra ele. Tá bom. Esse moço é corajoso. Será que o gurilão vai querer pirulito de chocolate? Tomara que não. Tomara que sim. Ah, mas eu quero comer. Mas aí a gente não pode sair daqui. Ó, oh, moça voltando, moça voltando! Moça voltando! Tem mais? Não! Não! Acho que ele quer mais! Ô, moço! Moça fugiu! É melhor a gente fugir também! Vem, menina! Por aqui! Por lá! Vambora! Vai! Meu Deus! Moço do táxi. Entra, Nina, entra. Entra. Entra, senta, Nina. Ah, ai. Calma aí. Ai, caiu. Senta, senta. Ai, que bom que esse táxi chegou, meu Deus do céu. Ai. Nossa senhora. Gurilão. Ai, aquele gorila, né? É. Ai. Ai, nem acredito, moço. Ah. Aqui. Para de gritar. Olha lá. Tô cansada. Olha lá. Olha lá. Tchau, meu Deus. Deus. A gente quer sair, moço! Ô, mãe! Ah. Gurilão! Será que ele... Pra onde que ele tá levando a gente, hein? Ah. Ele deve ter uma família com a esposa, a gorila, o gorilinha, não é? É, e você deve ser muito comilão, né? É, você tá com fome! Você tá com fome? Ai, eu tô com medo! Você quer banana? Ai, eu tô com medo também! Não, quer! Ai. Pelo menos ele não faz né? Ele não faz A gente quer sair daqui! Tchau, tchau! Tchau, parou. Tchau, tchau, hein? Abre! Valeu pela carona! Vai logo, vai! Ai, meu Deus do céu, vai logo! Sai, menina! Pra onde? Vamos correr? Pra onde? Ai, vamos pegar um... Vamos ver um outro táxi! Cansada, mas a gente já tá aqui uma meia. Chegou! Ai!
acredito! Vamos. Graças a Deus, vamos! Minha cadeira! Calma aí, calma aí. Entrar. Deixa eu fechar essa porta. Ai, fecha. Ai, graças a Deus. É. Ai, que bom! Mosca! Nossa, o nosso meio peludo. É um gorilão. Se você ainda não é inscrito no canal, clique na foto. E para assistir outros vídeos super legais, clique nas miniaturas dos vídeos. Obrigada por assistir. Tchau. Beijinho doce. Beijo no coração e tchau.